Senhor Luiz Rodrigues Zapatero, senhora chanceler Delcy Rodrigues, senhores secretário-geral e secretário-geral adjunto, o Brasil agradece a Vossa Excelência, presidente Zapatero, pela sua presença na OEA, bem como a iniciativa do governo venezuelano de convocar essa sessão extraordinária do Conselho Permanente. Esta delegação considera conveniente e oportuna a exposição acerca da facilitação do diálogo entre todos os atores sociais venezuelanos que Vossa Excelência vem conduzindo juntamente com os presidentes Leonel Fernandes e Martín Torrijos. Trata-se de processo que deve ser levado adiante de forma cuidadosa à luz da sua complexidade. O Brasil apoia a restauração de um canal de diálogo entre o governo, outras autoridades constitucionais e todos os atores políticos e sociais da Venezuela, tendo como parâmetro os procedimentos previstos em sua Constituição. Tal diálogo, para ser válido, deve ser de boa fé, efetivo e de natureza não procrastinatória. Senhor Presidente, a iniciativa dos presidentes Zapatero, Fernandes e Torrijos merece todo o apoio desta organização. Conforme já expresso na declaração adotada de forma consensual por este Conselho em 1º de junho. Este apoio foi reafirmado ainda no comunicado de chanceleres e chefes de delegação sobre a situação na República Bolivariana da Venezuela, subscrito em 15 de junho por 15 Estados-membros, entre os quais o Brasil, à margem da Assembleia Geral de São Domingos. A exposição pormenorizada, em primeira mão, acerca da busca de um diálogo oportuno, nacional, inclusivo e eficaz na Venezuela, demonstra a complementariedade entre distintos foros hemisféricos e regionais em prol da solução dos problemas que afetam os países das Américas. O Brasil tem defendido que não há incompatibilidade de princípios entre a OEA e a Unasul. Em particular, devemos aproveitar ambos os foros, reconhecendo que suas diferenças, em termos de composição, mandatos e funcionamento, podem ser utilizados de modo coerente e produtivo, de forma a promover, por meio do diálogo nacional, as tão necessárias concórdia e reconciliação apontadas pelo presidente Zapatero em sua apresentação. A exposição de Vossa Excelência, presidente Zapatero, constitui insumo de grande importância para os debates que serão levados a cabo neste Conselho, em apoio ao pleno respeito da vontade soberana do povo venezuelano. Entendemos que, ao assim fazer, esta organização não se furtará à responsabilidade que lhe cabe como o único foro hemisférico que congrega todos os países da região. Muito obrigado, senhor presidente.